intuito do meu projeto foi trabalhar aspectos que remetam à cultura mineira, inserido dentro de uma atmosfera mais contemporânea. Eu trabalhei também a questão da valorização do artista brasileiro. A gente tem uma parede feita por uma artista plástica de Ribeirão Preto, né, que remete toda essa questão da cultura mineira, a arquitetura, a arte, o artesanato. Na parte do paisagismo também tem essa questão, né, das especiarias nos vasos de barro. A ideia da varanda desse paisagismo é remeter como se fosse um pomar. Então a gente trabalhou com pitangas. E na parte também das compotas, toda a parte do artesão, dos adornos, tudo isso inserido dentro de uma atmosfera mais contemporânea. Aqui também eu trabalhei um fogão a lenha com essa linguagem mais contemporânea. Toda a iluminação foi pensada de uma forma que criasse um ambiente aconchegante, através do forro de madeira também trazer esse aconchego para o ambiente. A bancada aqui eu trabalhei um cinza, ele é um cinza castelo escovado, né? Ele faz a composição com o piso também, remetendo esse ar mais de rusticidade e trazendo esses tons de cinza com preto para trazer essa questão do ambiente mais contemporâneo. Um elemento fortíssimo da arquitetura brasileira que eu usei aqui no meu ambiente foi os cobogós. E eu também trouxe ele nessa linguagem de preto. E no fundo, eu trabalhei uma cor mais puxada para o tom de barro, né? E remetendo essa questão dos próprios vasos de barro no tom terroso, a cachaça. E aqui a gente tem uma parrilla, que é uma churrasqueira também, a lenha. O fogão a lenha, que eu citei no começo. A questão da culinária, então eu deixei exposto livros de receita, tanto na bancada quanto aqui na prateleira também. Tudo isso para trazer toda essa linguagem, toda essa atmosfera, essa memória afetiva da cultura mineira. O nosso fogão a lenha, ele é moderno e muito contemporâneo. Eu quero mostrar para vocês um pouquinho sobre esse fogão. Ele tem esse vidro que ele aquece a 450 graus. A gente insere a lenha do lado de cá, ele tem a gavetinha que cai toda a parte das cinzas. E do lado de cá a gente tem a parte do forno. Ele pode ser para qualquer tipo de panela, né? Então o vidro ele aquece por um todo e ele tem o duto que sai a fumaça para fora do ambiente. Então esse fogão ele pode ser inserido numa varanda fechada que não vai criar aquele fumaceiro todo do fogão a lenha tradicional. O nosso agradecimento à Máxima Gourmet que trouxe esse produto para o nosso ambiente. Aqui a iluminação, a gente fez uma forma que criasse essa atmosfera toda aconchegante. Trabalhamos com luz pontual na parte da bancada, a valorização dos cobogós. Aqui nos brises, também de uma forma focada, deu para a iluminação focada, ela trouxe toda essa questão do material utilizado para o brise, né? Então é esse material mais rústico. Aqui iluminando essa área onde a gente encontra a lareira, então cria toda essa iluminação pontual de uma forma bem aconchegante, que é aquela luz mais amarela. Fizemos toda a valorização da iluminação na parede, feita pela Lúdico, dos vasos, no próprio paisagismo, focando em cada uma da parte da vegetação. E atrás do cobogó, a gente fez toda uma iluminação, já que ele é escuro e a gente tem essa parede laranja, a gente iluminou todo por trás para trazer vida para esse laranja e criar esse sombreamento entre o cobogó preto e a parede laranja. Aqui a gente utilizou uma peça decorativa, ela tem essa linguagem mais contemporânea e ela joga luz tanto para baixo, focada na mesa, quanto para cima, valorizando também essa questão do forro de madeira. O nosso agradecimento à Cia Luz, que foi parceira nossa aqui na Varanda Mineira Contemporânea.